E aí, negão, vamos no cafezinho agora, né? Um bolinho. Esse bolinho, quem te ensinou? Rapaz, quem me ensinou esse bolinho foi o vovô. Vovô que ensinou? Foi. Bolo de caco aqui, ó, galera. Bolo de caco. Chapéu de sola, bolo de pobre. Enfim, tem um monte de nome. Como é? Chapéu de cego. Chapéu de cego, bolinho de chuva, resumindo. E é a peste do negro que fez. Aí nós vamos aqui, né? Tem alguma história pra contar aí, não? Rapaz, ô bicho, não, eu não tenho história. Bota um pingo desse café aqui sempre, eu vou... E tu não coa de novo, bicho? Oxe, não, bicho, quem coa café é a língua, caralho. Tu é doido, é? Aí tá bom, eu tô deixando essa porra também. Até o corredor dele tá me enjoando, acredita? Sinceramente. Bicho, eu não tenho história pra contar. E não é que tá bom? Conta. Eu não tenho história pra contar. Naquele dia da fogueira aqui, meu amigo, porque a Júnior não apareceu mais aqui, nem você também. Não pode pôr vocês estavam. Nós tínhamos viajado, chegamos hoje. Por isso que eu vim aqui. Ah, bicho, eu vou te falar uma coisa. Saber como é que você tava e tal. Naquele dia que vocês saíram daqui, eu quero que vocês vejam. Eu queria que vocês estivessem aqui pra vocês verem. Vê o quê? Meu amigo. Tu já vai começar com tudo? Não, pô, tá. Ó, o pior de vocês é isso, que o cara conta uma história, aí você diz logo, é mentira, é mentira. Pô, se eu tô dizendo o que aconteceu, foi porque eu vi. Foi porque eu vi, agora tá certo, não sei. É o significado. Não sei o significado, o resultado, porque não deu pra eu tirar a realidade. E tu não sabe o significado do quê? De que eu vou lhe contar, deixa eu contar. As casacas de couro, é claro, né? Sim, conta, vai. Mas não venha com mentira, não. Por a Não. caridade. Eu tô lhe contando a você por caridade, bicho, ó. Sem mentira nenhuma, sem mentira. Nós ficamos por aqui, brinquemos por aqui, vocês foram embora. Minha rede tava armada aqui, nesse corredor aqui, nessa pilastra aí. Eu recebendo, vendo o claro do refletor, o claro da fogueira e a quinturazinha da fogueira, quinturinha. Não, fiquei deitado aí, eu dormi aqui mesmo. Ah, tu dormiu aqui na rede? Dormi aí. Eu aqui não tenho canto certo pra dormir aqui não. Aí me deitei. Meu amigo, quando foi lá pra de madrugada. Era de madrugada velha. Pronto. Aí eu tava deitado e vi aquele negócio arriado. Com quem tinha sido a fogueira que tinha arriado, né? E vai queimando aí ela arreia de vez. Sei. Aí eu levantei a vista assim que eu olhei. Ô bicho. 3 fantasmas. Pronto. Pronto uma porra. Ô bicho, eu te digo a tu. Ó. Ela pegou assim. Ela veio. Eu olhei daqui, eu deitado na rede, eu levantei a vista assim que eu olhei. Eu até pensei que era garrota, o cachorro que tava lá encostado. Ela baixou aqui uma. A mais infeliz que tinha era uma. As outras ficaram. E diga que uma mais pequena que os olhos que eu chamegava assim. A bicha ela pegou um monte de tição aqui. Nas mãos. Eu não sei como ela não se incendiou. E mediu em procura de minha rede. Aí eu não aguentei, né? Eu me arrupei todinho, bicho, ó. Eu tô dizendo a você. Mediu em quê? Ela o quê? Mediu em procura de minha rede. Aí eu digo assim, quando eu olhei, eu digo, que peste é isso? Eu digo, opa, que negócio é isso aí? Quando disse assim, eu também aqui pulei da rede no chão, eu digo, eu vou pra dentro de casa, que minha faca tava aqui dentro de casa e tudo. Parti pra dentro de casa, quando eu cheguei aqui, que eu fiz essa manobrazinha aqui, eu olhei pra trás, nada. Canto mais limpo. Não vi, não tinha ninguém. Tava só a fogueira e a rede ainda se balançando. Aí eu digo, oxe, que negócio da porra é esse? Fiquei ali, peguei a faca, fiquei, acendi as luzes aqui do galpão. Clareou tudo, já estava claro para lá. Olhei, desci corrigendo aqui, não sei o resultado, não sei para onde foi. Desapareceu. Agora tem uma coisa. Era um fiapo de bicha comprida lá perto. Agora ela pegou a moedinha assim, pegou com as mãos, não sei como ela não se queimou. Pegou assim, suspendeu e partiu com a cara desse tamanho, partiu em procura de minha rede. Eu digo, não, ela vai jogar dentro da minha rede aqui, vai me queimar. Eu digo, pera. Olha, Domingão. O povo vendo tu contando essa história, tu não fica com vergonha, não? Eu não fico com vergonha, não, sabe por que eu não fico? Porque foi acontecido e o cara queria ver, quer ver. Ele podia ter vindo para aqui, mas ele ver se não foi do jeito que eu estou contando aqui. Isso. Agora o que que eu não sei o que era. Fantasma não existe, não. Não existe uma porra. Venha para aqui para você ver se você saber se não existe. Venha pra aqui, durma aqui uma noite
Durmo uma noite aqui sozinho. Sozinho, despreocupado. Aí você, quando for de madrugada velha, você vai me dizer se tem. Depois que o gado cantar... Tu não sonhou, não foi um sonho? Que porra de sonho, você? Eu sou maluco, menino. Eu pulei, foi dentro da rede no chão e abri de lá pra cá, que eu vim, era com a boba do rato, deixei chinelo, deixei tudo lá. Rede, deixei tudo, que eu ia ficar lá. Ela ia jogar aquele monte de fogo em cima da minha rede. E por que será? Eu sei lá que essa perseguição da... Eu sei lá que essa peste tá que tem contra eu. É um negócio que ela tem contra eu, parece que é. Tu fez alguma coisa ruim? Eu nunca, eu rezo pra essas porra aí tudo e não... Eu agora não rezo mais nem pra nenhuma peste, vou chamar nome. Eu rezo. Ela bota um dedo desse jeito virado na peste. Mas é perseguir. Aí vai perseguindo direto. Ai, pros infernos, mas agora eu quero saber mais. Não rezo pra nenhuma porra mais. De jeito nenhum. Bicho, foi sufoco. Eu me arrupei todinho, ó. Tu é doido, ela viu que vinha com a gota serena. Agora isso, uma bata. Uma bata? Tinha uma roupa que arrastava no chão. Parecia até que tava voando. Tu é doido, a bata de meu padre insiste, não chega nem perto dela. O rastão, eu digo, vai ficar uma bagaceira aí na estrada. Mas o quê? Quando eu me virei, escasseu aí, nada. E aqui é tudo limpo, estava tudo claro. Não vi nada. Isso foi um sonho. Aqui tá. Que sonho, eu não sou doido não, já. E agora, e tu vai dormir aqui ainda? E eu durmo agora, só durmo trancado. Oxe, durmo trancado ali, a luz mais acesa. Então tá bom, vamos parar o vídeo por aqui. Senão vai ficar muito grande. As muriçocas já chegaram aqui, ó. Vamos falar sobre isso aqui, ó. Tu viu? Tu já tinha visto isso aqui? Ai. Tu é doido? Quem é? Oh, aqui é o Tiringa. O Tiringa oficial. Tiringa oficial! O Tiringa oficial. Boné do Tiringa. Ô, negão. Tu tá vendo como tu tá famoso? Tu é doido. Brasil Selvagem, Tiringa oficial. Então é isso aí, galera. Vale empregado perto dessas armas me perseguindo, né? Eu vou tratar de dormir, arranjar uma pessoa para dormir aqui, cara. Então é isso aí, galera. Em breve teremos à venda os boné, camisa, algumas coisas aí sobre o Tiringa, Nego Tiringa, beleza? Logo mais vai ter um site aí para vocês. E como é que faz para assistir nossos vídeos? Padre, é o seguinte, é só se inscreverem, ó. Metam o dedo. Agora metam o dedo, metam sem dó mesmo, que é para nós ver mesmo o negócio bombar mesmo. Mas é para meter esse dedo aonde? Oxe, no canal. Que canal? O canal do Brasil Selvagem. Ah, tá. Oxe, não. Valeu, galera. Então é isso aí. Essa é a história do Tiringa, contando sobre no dia da fogueira aqui, que ele falou que viu uma fantasma. Foi, vi. De toda certeza, estou dizendo a vocês sem brincadeira, não estou com mentira não. Era fantasma mesmo? Era fantasma. Era fantasma, não era coisa boa não. Não era coisa boa, não era animal, não era o bicho daqui. Não era cachorro, não era essa garrota que tem aqui. Não era. Era uma fantasma que veio de fora, de onde? E se eu não me engano, era 3. E era em 3, era, negão? Era em 3. E se eu te falar que era eu, Fabinho e Júnior? Hã? E se eu falar que era nós? Se você falar que era você, está simplesmente mentindo. Que eu não sou cego, nem sou idiota, que eu não conheço vocês. Está simplesmente mentindo. Que eu não sou idiota. Será que eu não conheço vocês? Oxe. Era fantasma, então? Era fantasma, bicho. Eu conheço, eu não sou idiota, não. Então, beleza, galera. Valeu. Não sou idiota, não, menino. Valeu.